Tarde, tudo bem? Boa tarde. Da segunda. Foi assim que nós abusamos os filhos, neto, pois é. Família. Olha só, Dolores, a menina da rampa, perguntou se o senhor pode passar de pirona e de... Eu escrevi assim, de clofenado. Posso sim. Pra posso, ela, tá? Bom, ali no é pavilhão. A loirinha da rampa que serve a comida. Bom, ali no pavilhão que eu posso. Tá bom. Deixa eu só é filmar pra aqui. Menorzinha, deixa né? Eu pegar uma cena. Mais forte, não, tá. Thank you.